Em outras palavras, o bruxismo, o ranger, o apertar, eles estão relacionados a algum sofrimento sistêmico. O grande problema é que hoje em dia a gente aperta demais, a gente sobreusa esse mecanismo. Toxina botulínica não é tratamento de escolha para bruxismo, e isso não é na minha cabeça. Isso está de acordo com as diretrizes da Sociedade Brasileira de Dor Orofacial.